Regio.
foi lá resolver? O nome da casa não? Eu vou resolver alguma coisa. E tu tá indo no meu quarto por quê? Ah, tá aqui, tá quentinho aqui. Só merda, dá licença. Nem comprei, ia comprar o chocolate, nem deu tempo também. Você comer. Ela não deu tempo com o chocolate? Não. É gostosa, eu não acho que tu não gosta. É não. É gostosa, eu acho.